واجبات الاغتسال، متى يجب الاغتسال؟ Então, o banho obrigatório, quando é que é obrigatório o banho obrigatório? Islam al-kafir, al-kafir idha aslam labud yaghtasil. Então, quando a pessoa se converte ao Islão, a pessoa deve tomar banho obrigatório. وموت غير الشهيد، أي إنسان يموت لابد يغسل إلا الشهيد. E toda pessoa que morrer tirando mártir é obrigatório fazer banho obrigatório. والمرأة إذا طهرت من الحيض أو النفاس لابد تغتسل. E a mulher quando tiver no seu estado do período ou no seu estado de menstruação também deve tomar banho obrigatório. كذلك إذا خرج المني من الإنسان سواء كان في النوم وهو نائم أو مستيقظ. Também da mesma forma se a pessoa durante o sono ou tiver acordado sair esperma ou sêmen, a pessoa deve também tomar banho obrigatório. نعم كذلك الرجل إذا جامع زوجته كذلك لابد عليه من الاغتسال. E quando o homem tiver relações sexuais com a mulher também deve tomar banho obrigatório.